de falar de receber e receber com sobremesa, não é? A sobremesa onde a gente loca, assim, ó, louças e acessórios maravilhosos. Eu estou aqui com o Júlio Cardoso, que hoje trouxe uma composição temática, exatamente, não é? Exatamente. A gente gosta muito dessa brincadeira, assim, de mudar algumas coisas, assim, que são tão, tão padrão, a gente sai um pouco daquela linha. Às vezes é bom sair da caixa, exatamente, né? Exatamente. E também brincar com essa coisa das estampas, assim, aqui a gente tá, a gente tem uma estampa de abacaxi na louça. Olha que linda, gente. Toda com essa palhinha na volta e parece tal. Parece um bambu, parece, né? Um bambu, exatamente. E a gente trouxe também o jogo americano de abacaxi, a xícara e olha o pires de abacaxi. Ó, o talher. O talher de bambu. O bambu. Para aquelas situações, assim, onde a gente quer surpreender os convidados, assim, quer fazer alguma coisa muito legal. Claro. Porque, claro, que assim, a comida, ela já muda de cara, né? Ela, com certeza. Se tu vestisse a comida de uma nova forma, assim. E é essa a nossa ideia, assim, de fazer com que todas essas comemorações, mesmo que sejam pequenas, assim, recepções em casa e tal, sejam ao mesmo tempo informais, mas muito legais. Especiais, não é? É, Júlio. E eu acho que tem que ser assim mesmo, a gente tem que comemorar sempre. Essa louça aqui, você imagina que ela pode estar na sua casa, porque a gente pode ir na sobremesa e locar uns dois conjuntos. Sim, desse, não é? Certeza. Mesmo que seja para um jantar a dois. Exatamente. É possível, não é? A gente fez agora, passando no Dia dos Namorados, a gente locou para vários clientes kits de quatro peças, claro, de duas peças, assim, de cada item, para fazer uma mesa para duas pessoas. Então isso para nós é super comum. Júlio, e me diz uma coisa, a sobremesa, ela veio com a ideia, assim, de desconstruir aquelas ideias que a gente já tem estabelecidas do que é receber, não é? Exatamente. De transformar, tirar um pouco daquela mesa. Claro. Enorme, grandona, que às vezes hoje as pessoas nem têm em casa, né? Sim, se eu quisesse eu poderia receber, montar num puff mesmo, sentar servir, no chão, botar tem coisa melhor, uns futons. Um futon no chão e servir, claro, fazer pra duas pessoas ia ficar mega charmoso, assim. Uma lareirinha ligada. Uma lareira, um foguinho, um vinho, algo que seja super... Sem aquela coisa tão formal, não é? Exatamente, e até também trazer pequenas coisas pra servir que se encaixem nesse perfil. Daqui a pouco, claro, não precisa ser uma comida enorme, podem ser pequenas porções dentro de pratinhos que já venham servidos. Não, e tem coisa melhor do que tu juntar um grupo de amigos íntimos numa sexta-feira e tu fazer uma coisa bem informal mesmo, com uma louça criativa, bacana, não é? Que vai encher os olhos, não é? Que a gente não tem em casa, né? São peças normalmente que... Normalmente a gente não tem, não é, Júlio? É difícil, né? Só pessoas que, tipo, a sobremesa, que é a nossa marca, né? Ela começou com essa mania de colecionar coisas. Claro. Então, eu tinha em casa muito. Tu tinha muita coisa, não é? Que hoje foram pra sobremesa. Porque hoje em dia não é mais comum, as pessoas não fazem grandes quantidades, não guardam coisas, não se tem espaço, os apartamentos são pequenos e tal. E também a gente gosta de ter muita coisa diferente, hoje as pessoas recebem muito. Não, e as pessoas gostam de novidade, né? Claro! E Júlio, me diz uma coisa, a sobremesa tem desde aquela louça de grife super chique, sim, não é? Que nem sei se a gente diz os nomes, porque... É, eu não sei também. Nem vamos dizer, mas, assim, mas até aquela louça mais temática, como o Júlio falou. É. A gente só não trabalha com louças brancas e louças mais, tipo, louças em grandes quantidades. Claro. Isso louça não branca é a gente perfil. Vai lá no Kinect com. Mas assim, a nossa ideia sempre é trabalhar com estampas, florais, cores, até algumas coisas diferentes, assim, tipo, formatos diferentes de pratos, Não, e a gente percebe que há um tempo atrás, muito tempo atrás, o protagonista da mesa eram os arranjos. Uhum. Hoje as louças estão tomando esse lugar, tomando não conta, é? As louças. O arranjo ele vem para complementar. Para complementar. Ele já não é mais o principal. E tanto que assim, hoje em dia a gente pensa muito no arranjo que ele não atrapalhe a visão das pessoas, claro, que ele seja, se ele for alto, que ele seja, esteja num vaso transparente. Ou até arranjinhos pequenos, espalhados. É muito legal uma série de arranjos menores, assim. Ou, de repente, um canteiro em cima da mesa. Fica lindo. Isso é muito legal. E até, tipo, por exemplo, se a gente está montando uma composição como essa, por que não usar
pequenos abacaxis que eles têm, né? Pra vender nos supermercados e tal. Miniaturas de abacaxis para fazer os arranjos. Fica lindo, né? Então, de repente, tu vai surpreender. Se vocês soubessem o que é a criatividade da equipe da sobremesa, vocês iam ficar encantados. O showroom da sobremesa é ali na Bordini. Bordini 231. Um lugar muito fácil de todo mundo chegar, não é, Júlio? Mas a sobremesa também pode ir até você. Você pode pedir pelo Instagram. Vai fazer aquele jantar bacana, ou vai receber, nem que seja para um happy hour. Tem que caprichar na louça, né? É isso aí. Com sobremesa a gente capricha sempre. Semana que vem, o Júlio vai nos mostrar, não é, Júlio? São os... As rendas, não é? As peças mais artesanais que a gente, recebeu há pouco tempo. E que isso está super em alta, não é? Então não percam o programa da semana que vem.